Pessoal, não estou acreditando no que eu vi. O Lula quer agora aumentar o valor da indenização, porque muitas pessoas me fizeram doações espontâneas mais de 12 mil piques que chegaram a meio milhão de reais. E esse dinheiro todo, que excedesse o valor da indenização, ia para crianças com câncer e com autismo. Ele quer tirar o dinheiro dessas crianças e quer, colo... quer pegar para ele e ele quer usar isso no casamento. Não passa na cabeça dele ajudar as pessoas, não passa na cabeça dele ajudar essas crianças. Ele só pensa nele mesmo e ele quer aumentar o valor da indenização para ele embolsar esse dinheiro investir num casamento em vez de o dinheiro para crianças com câncer e com autismo. Eu estou revoltado. Isso é absurdo. Isso contraria qualquer sentimento meu de humanidade, de racionalidade, de ajudar as pessoas e amor ao próximo, o que aconteceu nessa semana foi incrível. Nunca aconteceu. Se alguém me dissesse na terça-noite que em 36 horas as pessoas, sem ninguém pedir, iam depositar 12 mil pix no valor de meio milhão de reais em solidariedade num protesto contra a injustiça numa corrente de solidariedade, eu diria isso é impossível. Mas vocês fizeram isso. E se nós juntos formos capazes de fazer isso, a gente junta é capaz de fazer muito mais. Mas a gente tem que se opor, eu vou lutar para que isso não aconteça, eu vou empregar todos os recursos possíveis para que isso não aconteça, para que ele não aumente o valor da indenização retirando o dinheiro das crianças com câncer e com autismo.